Olá, pessoal, bem-vindos ao Entendendo Metodologias. Meu nome é Natália Galvão e hoje iremos falar sobre dosagem de proteínas no nosso primeiro episódio. Os métodos para a determinação da concentração de proteínas totais são bem variados. Muitas metodologias foram propostas e não existe uma qual seja considerada de uso universal para todos os meios. Os métodos foram desenvolvidos para diferentes amostras. Por exemplo, para células bacterianas, podemos usar o método de biureto. Para alimentos e plasma sanguíneo, podemos utilizar biureto, Bradford e Lowry. Já com tecidos vegetais, pode ser utilizado Bradford e Lowry. Neste vídeo, iremos abordar o método de Lowry e Bradford, tendo em vista que são os mais utilizados em nosso laboratório. Diversos pesquisadores recomendam o uso do Lowry por ser mais sensível. Em decorrência disto, é utilizado para a quantificação de proteínas totais em variados meios. Esse método também tem uma melhor exatidão e um menor consumo da amostra. O princípio deste método baseia-se na redução do reagente Follen. A redução reativa de Follen ocorre por meio de resíduos de tirosina, triptofano e, em menor grau, cisteína e histidina, que estejam envolvidos no complexo com o cobre. Então, o Follen, ele é ácido fosfomolíbdico mais fosfotungstico, sendo o Follen de cor amarela, e que após a redução irá expressar essa cor azul. E para a leitura do Follen, utilizamos um comprimento de onda de 720 nanômetros. Para iniciar o protocolo, é importante ter as soluções preparadas. Serão utilizadas quatro soluções. A solução A, é composto por 2% de carbonato de sódio, mais 0,1% de hidróxido de sódio. A solução B, que é 0,5% de sulfato de cobre, mais 1% de citrato de sódio. A solução C será feita utilizando 50 partes de A para uma parte de B. A quantidade de partes de A é equivalente à quantidade de amostra em teste. Assim, se existem 10 amostras a serem analisadas, serão utilizadas 10 partes da solução de A. Dessa forma, a seguinte relação direta deve ser montada para obter a quantidade de partes de B. Os valores são considerados em ml, e o cálculo se dá da seguinte forma: 50 ml de A está para 1 ml de B. Então, se iremos utilizar 10 amostras, por exemplo, utilizamos 10 ml de A, que está para x em ml de B. Então, o x ele é igual a 0,2 ml de solução B. E utilizando a solução A e a solução B, formaremos a solução C. E por fim, teremos a solução E, que ela é composta de uma proporção 1 para 1 de água destilada e reagente de Follen. Então, serão separados os tubos do controle, que será o branco, e da amostra em duplicata, que estará na diluição de 1 para 10. Para este exemplo, utilizamos a diluição 1 para 10, mas se a amostra ela estiver mais concentrada, pode ser utilizada uma maior diluição e se ela estiver menos concentrada, uma menor diluição. Então, a diluição ela vai depender também do pesquisador e da amostra utilizada. Mas neste caso aqui, como exemplo, utilizamos uma diluição 1 para 10. Colocamos 0,2 ml de água destilada mais 1 ml da solução C no tubo controle. Já na amostra, seguirá o mesmo procedimento, porém, no lugar da água destilada, será pipetado 0,2 ml da amostra. Em seguida, os tubos irão passar por uma agitação e depois serão incubados a 25 graus Celsius durante 10 minutos. Após a incubação, adicionamos 0,1 ml da solução E, seguido de agitação e incubação de 45 minutos. A leitura dos tubos deverá ser feita a 720 nanômetros e o espectrofotômetro deverá ser zerado com a amostra do tubo controle. E em seguida é feita a leitura da amostra. E agora vamos entender como fazer o cálculo do Lowry. A amostra foi feita em duplicata, então aqui temos a absorbância delas e a média foi de 0,327 nanômetros. Para que seja feito o cálculo, previamente, o laboratório faz a curva padrão das soluções utilizando o BSA, a
abomina de soro bovino. E desta forma, teremos uma curva padrão com a equação da reta. Esta é a equação da reta. Então, iremos substituir o y pela média da absorvância, para que a gente consiga fazer o cálculo e descobrir quem é x. Então, ao substituir o y, temos essa equação. Em seguida, vemos que x é igual a 209,58. Então, lembramos que a amostra estava diluída em 10 vezes. Multiplicamos esse valor por 10 e, em seguida, dividimos por 1.000, para que o resultado esteja em miligramas por ml. No caso, dividimos por 1.000, pois os valores da curva padrão eles foram lançados em micrograma por ml. Multiplicar por 1.000, transformamos o resultado em miligrama por ml. Por fim, a amostra tem 2,09 miligramas por ml. Agora vamos falar sobre a metodologia de Bredfield. O método de Bredfield ele usa como base o corante azul de Comacin G250 e possui vantagens como ser rápido e sensível, assim como sujeito a um menor número de interferências que o de Lowry, mas não é recomendado para proteína de baixo peso molecular. Por quê? Bem, o corante azul de Comacin ele se liga aos grupos funcionais básicos ou aromáticos das proteínas. E para isto ocorrer, a proteína deve ter uma estrutura macromolecular, ou seja, de 8 a 9 ligações peptídicas no mínimo. Para esse método, se a amostra aparentar estar muito concentrada, utilizamos 10 ou 20 microlitros dela. Caso contrário, pode ser utilizado de 50 a 80 microlitros. Em seguida, adiciona-se 790 ou 780 microlitros de água destilada. Por exemplo, se escolhermos 20 microlitros da amostra, adicionamos então 780 microlitros de água destilada e, em seguida, 200 microlitros do reagente de Bredfield. Portanto, a quantidade de amostra que será utilizada fica a critério do pesquisador. Ressaltamos que o volume final deverá ser de 1 ml. O tubo controle deverá ser feito com o mesmo solvente que as amostras em testes estão dissolvidas. Também utilizamos a mesma proporção. Se utilizar 20 microlitros de amostra, utilize 20 microlitros do solvente para o tubo controle. Segue-se uma incubação por 2 minutos. Após esse tempo, podemos ver a mudança da coloração de amostras que contenham proteínas. Quanto mais azul, maior a concentração proteica. A leitura do Bradford é feita com um comprimento de onda a 595 nanômetros. O espectrofotômetro ele é zerado com o controle e em seguida é feita a leitura. Vamos estabelecer que a leitura do Bradford para este caso deu 0,487. O cálculo do Bradford ele é muito semelhante ao do Lowry. Também utilizamos uma curva padrão que é estabelecida previamente. E a partir daí usamos a equação da reta para poder calcular. Então aqui a gente coloca a equação da reta para este caso. Substituímos o valor de y pela absorvância e encontramos o valor de x. O valor calculado é correspondente à quantidade de proteínas totais em miligramas do volume de amostra que foi utilizado no experimento. Por exemplo, aqui utilizamos 20 microlitros da amostra. Então, neste caso, a quantificação é 8,45 microgramas por 20 microlitros. Obrigada a todos e até o próximo episódio.